Fala aí galera, beleza? Trazendo esse vídeo aqui para dar uma dica top para vocês aí. Uma dica aí. Provavelmente a maioria faz, mas eu sei que tem uns aí que não faz, cara. Então, mano, não dá bobeira não. Porque você quer ficar top aí, fusão e logo aí, tem que aproveitar, cara. É sobre esses eventos, mano. Cara, esses eventos aqui quando vem é top demais. Eu aproveito bastante quando vem. O que acontece? Pra fazer aqui os 10 vai ser canseira, porque tem que usar eles tudo junto, né? Porque pra fazer de um de cada vez, ah, Maria, demora demais. Então eu vou fazer os 10, os 3 aqui tudo. Uma pancada só. Aí acontece, tem muitos aí que faz os eventos e para, cara. Tipo assim, faz com 2 dias e 4 dias fica aí farmando com as outras tropas, gastando recursos à toa. No meu clã aqui mesmo tem uns que faz isso, né? Mal faz o evento pra pegar as premiação aí. Aí depois passa a farmar com as tropas que eles usam normal, gastando recursos. Eu, por exemplo, cara, eu acelero bastante e eu sempre deixo aqui cheio, ó. Sempre eu olho aqui no ambulante aqui, ó, quando tem as porções. Hoje mesmo tinha um, eu comprei. Pra quando vem esses eventos, cara, eu faço os eventos e continuo farmando. Eu escolho uma tropa dessa melhor, ó, e farmo no 12. Que aí eu economizo elixir, ou elixir negro. Apesar de elixir negro, eu não preciso economizar, que eu não tô precisando mais, mas os elixir, né? A gente gasta muito pra fazer tropa aí, ó. A gente aproveitando os eventos aí, a gente gasta pouquinho pra fazer e o lucro é muito. Aí você deixar upar defesa, muro, é só o ouro, cara. Então, não vacila não. Fez aí pra pegar os bônus aí, mas depois continua, cara. Escolhe umas tropas dessa aqui melhor e farma com ela no 12. Acelera, compra as porções lá, acelera no 12 mesmo e farma bastante. Vocês precisam de elixir negro aí, ó, para upar herói. Top demais. Eu acho que eu vou, quando eu completar, acho que eu vou usar a Valkyria, cara, porque o dragão elétrico, ele é top, cara, para farmar. Só que acontece, ele demora para ficar pronto, mesmo acelerado. Aí me atrasa, né? Porque tempo aqui é dinheiro. Então, eu vou ver se eu termino esses muros, cara, nesses eventos. Falta 21 muros. Hoje mesmo já vou. Agora eu já vou começar. Não tô fazendo nem por causa da guerra aqui, tem que ficar doando pros caras. Aí eu vou aproveitar bastante, vou acelerar e ver se eu termino. Caso eu não conseguir, eu vou usar as minhas medalhas dos outros anteriores eu usei para comprar os anel. Aí eu acho que dá para fazer uns 14, 12, 14 muros com esses anel aqui. Aí eu acho que eu consigo terminar com o evento e os anel ali. Aí fica top, aí eu fico de boa. Terminando o muro, só fica esses coletor, cara. Isso aqui é. Colocando de 5 cada vez aí, rapidão. Isso aqui é rapidão, 6 dias só. Canseiro aqui é um muro. E às vezes é barato. Baratinho pra pôr, então. Eu não tô nem colocando eles que eu vou. Quando chega em 5 milhões aqui, eu já taco o muro logo. Porque se vacilar aqui e deixar o 5 milhão, não te ataca ainda, te. Faz o limpo aí. Aí eu fico grilado. Então eu não deixo recurso não. Quando chega os 5 milhões eu já uso pra não deixar moscando aí. Então é isso aí, galera. Aproveita bastante o evento. Pra vocês ficar full aí. Vou ficar de boa aí. Imitando aí nos farms.
Se gostou aí, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreve pra me ajudar. Falou, tamo junto. É nóis.